Galerinha, aqui tá falando Pedro Games. E hoje nós vamos fazer um vídeo pro meu canal. E hoje nós vamos mostrar o Find the Spinner, o brinquedinho que tá bombando no Brasil. Deixa eu virar aqui. Pera ainda, galerinha, deixa eu ver ali o negócio. Tudo bem. Aí aqui é meu primeiro spinner. Deixa eu pegar aqui. Aqui, galerinha. O primeiro Find the Spinner. Ele foi R$35 pela internet. Ele é como 3, 4, 10. Não passa de R$20. Eu aprendi só esse truque. Eita, pera ainda. Aí. Ainda tô aprendendo. Eu sei passar de dedo pra dedo. Ixi. Aí. Galerinha, meta de 10.000 likes. Porque meu canal tá ruim, viu? Meu canal está ruim. Então, meta de 10.000 likes. Eu vou finalizar. Galera, me desculpa o que eu vou fazer, mas eu vou ter que fazer. Pera, ainda vou ver aqui. Então, galera, esse foi o vídeo. Falou!